Sleep Center aqui na Edredom, Lençol e Companhia. Tem muita novidade pra você. Tem coisa nova na roupa de cama, não é isso, Walter? Você, tá aqui, você também, prazer. Tem sim. Na parte de roupa de cama, nós desenvolvemos uma linha especial para produtos importados, para colchões americanos, com as medidas de colchões americanos. Portanto, o ouvinte do Shop Tour que tiver uma dificuldade nesse sentido, tanto protetor de colchão, quanto colchão, lençol de baixo, para qualquer altura, nós temos em Pinheiros e aqui na Ibirapuera. Então, você que procura aqueles lençóis com altura maior, flip top, chegou a coleção nova com estamparia exclusiva aqui, Walter Petkov já chegou nas lojas, já está prontinho para o pessoal levar para casa, não é isso? Muito bem. Vamos falar dos colchões. Vamos falar de colchões. Colchões é o grande negócio aqui da Sleep Center sempre. Vocês são pioneiros na importação. Somos pioneiros trabalhando com as marcas mais importantes americanas. Nós temos fábricas aqui que estão no mercado há mais de 150 anos, fazendo produtos de altíssima tecnologia. Inclusive para esse público tão exigente que é o público americano, não é isso? Exatamente. Público difícil. E hoje você encontra produtos aqui exatamente iguais aos produtos que estão no mercado, nas principais lojas americanas. A NASA, inclusive, envolvida em muita tecnologia aqui para você dormir melhor. Você faz uma coisa, aqui é a Avenida Ibirapuera 3303, Shopping Moema, que também abre nos domingos no horário de shopping. Avenida Pacaembu 878, Avenida Europa 877, Rua dos Pinheiros 607. Loja nova lá no Jardim Anália Franco, parabéns. Rua Emília Marengo 110, vocês que pediram, chegou. Disque Conforto 0800-55-7000. Edredom, Lençol e Companhia aqui na Sleep Center. Sono perfeito, só aqui. Vem conferir porque vale a pena.